bom dia, meu caro amigo. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Africanidade CP. Eu sou Carlton Pedro e falo diretamente de Moçambique, em África. Hoje, meus amigos, eu nem sei qual é o título que eu vou dar esse vídeo, porque eu resolvi andar, acabei saindo em casa 5 horas da manhã, então resolvi andar muito. E eu quero registrar cada coisa interessante que eu vou encontrando aqui no meu bairro para vocês, porque hoje eu vou entrar num caminho que eu tenho curiosidade de conhecer o caminho. Então, cada coisa interessante que eu vou encontrando lá, vou começar a mostrar para vocês. Já estou um bocadinho cansado. Mas eu convido você a assistir esse vídeo até o final, porque vocês pediram muito, vocês diziam que já estão com saudade desse tipo de vídeo. Então, hoje eu estou aqui, vou fazer esse vídeo para vocês. Então, acompanhe esse vídeo até o final, tá bom? Fica aí ligadinho. E hoje o sol saiu muito cedo, né? São 5 horas da manhã, o sol já está lá. Isso quer dizer que hoje o dia vai ser muito, muito quente. Também já estamos no verão, né? Não tem como. O sol já acordou muito cedo para vir iluminar o nosso dia, para vir nos deixar todo suado. E eu já adianto dizer que o vídeo será um bocadinho longo, porque eu acredito que vou mostrar muita coisa, né? Não sei ainda. Acredito que terá os seus 15 a 20 minutos. Então eu convido a você para assistir esse vídeo até o final. A caminhada está me fazendo bem. Na verdade, quero tirar essas bochechas que estão aqui. Carlton Pedro tem uma bochecha enorme. Então, fazer um cardio essa manhã, caminhando aqui na areia mesmo, vai me fazer muito, muito bem. E eu aconselho você também que está assistindo aí, né? Se tu acordares de amanhã, se tu acordares, não, você vai acordar. Então, amanhã, quando acordares, por favor, saia, faça um exercício, ande aí no teu bairro. Vai te fazer muito bem, né? De igual modo que está fazendo muito bem para Carlton Pedro, tá bom? E eu tento aproveitar no máximo, porque eu acredito que não há melhor sítio de caminhar a não ser com a natureza, né? Com o contato com a natureza. Muitas árvores, muitos passarinhos. Você vê tantas coisas, tantos detalhes diferentes num único lugar, tá vendo? Como essas árvores que tem aqui. Tem muitas árvores, assim como muitos cajueiros, né? Então, não há coisa igual. Eu tento aproveitar no máximo, máximo, no máximo essa nossa natureza aqui, porque eu sei que muitos têm falta de um lugar como esse, né? E eu quero deixar claro para você, meu amigo, que está acompanhando esse vídeo, que quando eu mostro esse lugar assim, muitos pensam que o nosso país só se resume com isso, tá vendo? Só pensam que Moçambique é isso, é a natureza, é isso. Mas não tem nada a ver, tá bom? Existem cidades grandes, como esta cidade que eu estou, é uma cidade muito grande. E aqui é um bairro, e tem o centro da cidade, onde tem edifícios maiores, onde tem uma boa infraestrutura, onde tem toda a estrada asfaltada, porque muitos reclamam. Carlton, por que que o governo não asfalta a estrada? Nem que o governo não quer, né? Mas a cidade é muito grande. E para o asfalto chegar até aqui, eu acredito que falta muito, muito tempo, né? Porque esse é um bairro novo, como vocês veem. Tem muitas construções novas, tem muitas casas assim, novas. Então, para o governo chegar aqui e asfaltar essa estrada, falta muito, muito tempo. E vocês conseguem ouvir esse barulho aí no fundo? Sim, sim, tem um lugar aqui que estou a ver que montaram uma discoteca, né? Tem muitos carros lá parados e eu acho que o pessoal amanheceu lá na bebedeira. Nada, o pessoal está precisando se distrair um bocado, então quando abriram um bocado essas coisas de pandemia por aí, abriram algumas coisas como festas por aí, o pessoal está a aproveitar no máximo mesmo, mas estão a dar festas por aí, então esse barulho vem da festa, né? E vocês estão a ver esses carros que estão aqui atrás, tem muitos caminhões aqui atrás. Aqui é onde os carros da Cerâmica, ou melhor,
onde ficam os caminhões que transportam cervejas aqui em Moçambique. Esses todos os caminhões que estão aí atrás pertencem a uma cervejaria, né? Acho que se diz assim, onde se fabrica a cerveja. Então, eles são responsáveis por transportar as cervejas em todo Moçambique. E dizer que aquela festa que eu mostrei lá atrás, eu acho que era uma festa de black dress, né? É, onde as pessoas punham todas as roupas pretas, né? Porque eu vejo que os carros todos que estavam passando aqui, saindo da festa, quase todos só puseram roupas pretas. E tem muito assim, tipo, pessoas que saíram lá do centro da cidade para virem nessa festa. Então, eu acho que foi uma festa muito, muito grande. E quem sabe um dia Carlton Pedro vai entrar nesse lugar para mostrar para vocês. Mas eu não sou muito assim de festa, né? Eu acho que eu estarei todo parado, todo tímido, sem dançar, sem fazer nada. Mas quem sabe um dia desse eu farei um vídeo desse tipo aqui no canal. E essa estrada que vocês veem aqui, asfaltada, né? É a estrada nacional número 1. Ou melhor, é a estrada que liga o sul e o norte de Moçambique. É esta estrada aqui, né? Como vocês veem, já há um bocado de movimento dos carros por aí. E a fábrica de cerveja que eu falei fica nessa entrada que vocês veem aqui. Como vocês podem ver, tem a placa aqui que indica que tem uma fábrica de cerveja. Vejam assim, fábrica de Nampula CDM. O termo CDM significa Cervejas de Moçambique. Então, como vocês podem ver, tem várias marcas aqui. Essa marca aqui, primeiro, eu nunca vi. Tem Impala, Manica, 2M, Laurentina. Laurentina também, Clara, tem Light. E são essas cervejas que são produzidas nesta fábrica. A fábrica de cerveja é esta que está aqui, como vocês podem ver. Essa que está aqui no fundo é que é a fábrica de cerveja, né? Já está a tirar um fumo só a poluir o ar. E quem sabe, né? O Carlton Pedro um dia sair para fazer um vídeo lá dentro da fábrica, mostrando as marcas, assim como as cervejas que nós temos lá dentro. Que tal? Seria interessante isso? Então, pessoal, já estamos aqui a deixar a estrada principal e vamos entrar nessa estrada aqui, né? Vamos lá ver até onde vai sair. Eu gosto muito dessa brincadeira de sempre estar a procurar novos sítios, né, para conhecer, para passar. Então, essa aqui será uma das aventuras do canal Africanidade. Vamos entrar nessa estrada aqui e vamos ver onde que vai sair ou no que vai dar, né? Fiquem acompanhando o vídeo. E para quem conhece Carlton Pedro, sabe que esse é o ambiente do Carlton Pedro. Eu não estou muito habituado assim com... Vejam só, a fábrica tá ali, deixa eu só mostrar para vocês. Daqui acho que tem uma visão, tá vendo? Dá pra ver que a fábrica é muito grande. Tá lá, nós estávamos a passar aqui, onde tá passando esse carro embaixo. Essa estrada. Então, eu tava a dizer que esse aqui é o meu ambiente, né? Eu gosto mais de natureza, sítios calmos. Ali havia muito barulho, como vocês notaram, né? Mal que nós chegamos na estrada, já estava um monte de carro, um monte de barulho. Então, o Carlton Pedro não gosta muito disso. Eu gosto de lugares como esse. Estão a ver? Lugares tranquilos. Só eu com contato com a natureza, contato com o capim, as árvores enormes como esse, e com casas de capim como essas que estão aqui. E yeah, esse aqui é o melhor lugar. Estão ali pessoas que estão, acabaram de retirar água. Como vocês podem ver aqui, cadê as pessoas? Essas que estão aqui acabaram sim de tirar água. Tem um lugar, um poço lá embaixo onde eles tiram água. E como aqui está no verão, tem muita falta de água, então as pessoas vão nas zonas baixas como essas, acabam fazendo um furo lá, acabam tirando água no local, né? E eu vejo que aqui é um bom lugar para comprar um espaço, né? Para poder viver, construir uma casa. Ainda não está muito assim ocupado, os espaços não estão muito ocupados. E você teria uma boa vista, veja só. Só que o sol está batendo, não vai dar para ver bem. Terá uma boa vista, sempre terá o nascer do sol esse lado a reparar para sua casa. Só que o problema que está aqui é por causa da fábrica. Eu acredito que quando eles estão a trabalhar, o fumo,
ou o cheiro da cerveja que está sendo fabricada chega até esse lugar aqui. Então, isso não é bom. Vejam só esse cupinzeiro que está aqui. Bonito, né? Eu esqueci de mostrar para vocês, mas eu estou a encontrar muitos cupinzeiros aqui, muito, muito bonito. Como por exemplo esse que está aqui, mas está escondido com as árvores. É muito bonito também. E nós aqui só estamos a subir, como vocês veem. Nós estamos a sair de lá de baixo. Então estamos a subir, então está sendo muito, muito cansativo começar a subir este lugar. E neste lugar, uma das coisas mais difíceis é você decidir que caminho você vai passar. Sendo um lugar que você não conhece, você fica assim meio parvo. Sigo esse caminho ou esse? Mas sempre deve ter em mente o sinal onde você quer sair. Por exemplo, eu vou pensar em sair no hospital do meu bairro. Então sempre você deve ter um GPS dentro da sua cabeça, a analisar que caminho você vai seguir para poder sair no hospital do seu bairro. Em algum momento, por conta do medo, dá para correr um bocado. Ai. Por algum momento, por conta do medo, dá para correr. E aqui tem uma árvore muito interessante. Vejam só. Isso aqui chama-se imbondeiro. É uma árvore de malambe. Não sei se vocês conhecem o que é malambe, né? É uma árvore. Vocês chamam de boiabá? Boiabá, acho que é isso. Então essa é uma das árvores, ainda está florindo. Yeah, é uma árvore que fica muito tempo assim de vida, né? É muito bonita, né? O estranho é que quando eu cruzo com alguma pessoa, ele fica me reparando, parece que eles dão conta que eu não sei onde eu vou. Ficam a reparar, onde é que esse vai? Será que ele sabe onde vai? Então ficam reparando assim com uma cara meio desconfiada. Mas vamos lá ver, vejam só esse lugar, pessoal. É um lugar muito, muito fechado. Yeah. Vejam só árvores lá à frente. E aqui não conseguimos ver quase ninguém, né? Aqui é um bom lugar para fazer foto, né? Mas por conta do medo, nem dá tempo de parar para fazer foto. É que, pessoal, vocês não estão entendendo. É que eu posso dizer que estou a andar sozinho aqui, tá percebendo? Então, para parar a fazer essas coisas, pode ser meio perigoso. Eu acho. Mas eu, de verdade, estou com medo.
Yeah. Que lugar sinistro, né? É. E tem dois jovens vindo lá. E são esses jovens que dão medo também. Eu prefiro andar sem encontrar alguém que encontrar duas pessoas, porque acaba dando medo. Deixa só fechar a câmera aqui. Imagina só, você encontra quatro jovens daqueles que vão lá atrás. Dá medo, dá medo. Mas eu estou a sentir que daqui a nada estarei na estrada. Eu estou a sentir isso. Então, acho que não estou perdido. Ainda dá para chegar em casa. Né? Não estou perdido. E eu aqui pensando que já encontrei o lugar certo para sair de uma estrada assim que eu conheço, e eu estava totalmente enganado. Já estou quase a 15 minutos de andar sem encontrar a estrada. Mas o bom daqui é que tu consegue ouvir o barulho da moto. Quando tu ouve o barulho da moto, assim como do carro, dá para sentir que tu estás perto. E vejam só onde eu estou agora. Vejam só. Não tem saída para aqui. Não tem saída. Não tem saída. E eu estou a vir daqui. Onde é que eu vou agora? Onde é que eu vou? Deixa só. Vou inventar um caminho aqui. Posso passar daqui? Yeah. Vou passar daqui. Acredito que vou sair mais para frente. E vamos ver, né? Onde é que eu vou sair. E consegui sair nesse caminho aqui. E sempre que encontramos um caminho assim, que passa caro, só é nós sabermos que estamos no caminho certo. Então eu acredito que já estaremos na estrada principal, né? A estrada é aquela que onde eu comecei o vídeo. E acredito que já estamos. Né? Yeah. Tô a ver aquele casal que está lá no fundo. Ok, é isso, pessoal. Já estamos na estrada principal. Ou melhor, já conseguimos sair num lugar certo. A partir daqui para minha casa, eu conheço plenamente. Plenamente, eu sei. Agora que eu já tenho controle, já sei de onde eu vou. Deixa só poder lembrar para vocês. Esse lugar aqui foi o lugar que eu quando estava a falar de... aqui há muitas árvores, há muita natureza, e o lugar perfeito para caminhar é esse. Foi este lugar aqui. Então daqui para lá, eu já conheço, já sei onde eu vou, já sei onde é minha casa. Então não estou perdido. Realmente o passeio foi muito bom. Yeah, deu para conhecer mais um caminho, mais um lugar, estar mais em contato com a natureza e mostrar mais sobre o meu bairro, né, para vocês. E foi muito, muito interessante. E eu gostei de poder fazer esse vídeo para vocês. Isso aqui é um hospital, né? É um hospital daqui do meu bairro. Então, não é tão grande assim, né? Tem um hospital e aqui é o instituto onde ficam os médicos que estão na formação. E agora já são 7 horas e 33 minutos. Já nós saímos 5 horas de casa. Estamos a voltar para casa. 7 horas. Ah, eu acredito que só vou chegar em casa às 8 horas de ponto, né? E esse lugar eu acredito que muitos de vocês já conhecem, né? Isso que se parece com uma igreja, mas não. É um hospital daqui do meu bairro. E é lá na ponta onde eu subo chapas, né? Transporte público. Então já estou num bom caminho, já estou no caminho de casa. Ah, graças a Deus. Vejam só essas árvores aqui como ficam bonitas, como as flores, todas elas vermelhinhas. Uau, muito bonito isso, né? Deixa eu finalizar o vídeo aqui então. Quero aproveitar esse fundo bonito que tem aqui na minha trás para finalizar o vídeo, dizer muito obrigado para você que assistiu o vídeo até aqui. E foi muito bom, né? E deu para passear, deu para esticar um bocado os músculos. Nós saímos 5 horas, estamos a voltar 7 horas para casa. Então foi uma boa caminhada. E muito obrigado para você que assistiu o vídeo até o final. E eu sou Calton Pedro. Falo diretamente de Moçambique, em África. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo, tá bom?